boiando. Ô, Guita. Olha o coragem que mais quer, a minha. Ô, mas o lanjo, que era do favor, e foi esse guiri? Oi, foi esse guiri? Guiri, mas esse guiri? Esse guiri? Aí, olha esse guiri, aí, olha lá. E vai fazer esse guiri? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.